Estou de volta com um novo vídeo. Eu sou Márcia Arcanjo e você está no canal Mabis Artes. Hoje eu quero ensinar para você como fazer uma bola de Natal para árvore de Natal, uma bola com glitter, tá? Gente, é dessa bola aqui que eu tô falando, tá? Olha só. É uma bola de plástico. Ela é assim, ela divide, tá? Ó, bem legal, né? Ela vem com esses brinquedinhos aqui, gente, ó. Peguei só para vocês terem uma noção, né? Ó. Vem aqui dentro. Só que acontece, as crianças pegaram os brinquedos e sobraram as bolas, né? Então, eu resolvi fazer bola para árvore de Natal, tá? Vamos lá, então. É bem simples, tá? Primeiro, vou pegar o verniz vitral. Eu escolhi essa cor aqui, a cor vermelha, tá? Um pincel macio. Se você não tiver o verniz vitral, você pode também pintar com esmalte, tá? Esmalte de unha, da cor que você preferir. Não precisa ser bem pintadinho, não, porque depois vem o esmalte com glitter, tá, gente? Olha só. É bem fácil, né? Gente, se você não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Ativa o sininho, deixa seu comentário também, seu like, tá? Olha só como já ficou lindo, né? E fica uma cor bem brilhante, tá? Agora é só esperar secar. Vamos deixar aqui do lado. O outro é a mesma coisa, a outra parte, tá? Olha aí, ó. Se você tem aqueles restinhos de esmalte aí também, que você vai só guardando, dá pra reaproveitar também, tá, gente? Pronto, ó. Olha só como que fica lindo, né? Bem brilhante, tá? Deixa secando. O pincel tem que colocar no solvente, tá, gente? Não pode esquecer. E senão perde o pincel. Tá. Esperou secar, né? Eu já tenho um seco aqui pra mostrar pra você, ó. Olha só como que fica. Bem brilhante, tá? Bem legal mesmo. Você vai pegar o esmalte de unha. Esse aqui é esmalte, não era rosa, tá, gente? Era transparente com glitter. Só que de tanto passar nas bolas aqui, já ficou rosa. Mas você usa o que você tiver aí. Se tiver um rosa também, vai rosa mesmo, tá? Você vai fazer. Se você também não tiver o esmalte com glitter, você tem apenas uma base, pega a base, mistura com glitter e passa, tá? Pra tudo tem um jeito. Olha só como tá ficando, ó. Ó. Não precisa ser bem passado não, tá, gente? É só pra ficar um pouco do glitter aqui mesmo, ó. Se você quiser deixar só assim também, só com verniz, também pode, tá? Fica bem bonito, fica até mais brilhante do que assim. Porque assim perde um pouquinho do brilho, mas fica o brilho do glitter, tá? Um pouco fosco, tá? Olha só. Lindo, né? Tem que esperar secar também, tá, gente? Passar no outro aqui só pra vocês verem, ó. De repente, se você não tem essas bolas, também pode reaproveitar aquelas de desodorante, né? Antitranspirante. Ou qualquer outra que você tenha aí, né? Similar também, tá?
apenas para trazer a ideia para vocês, tá? Só mais um pouquinho aqui, ó. Lembrando que o esmalte reage com o verniz, tá? Tá, vamos esperar secar. Eu já tenho aqui em seco, tá? Olha só como que fica. Ó. Ele fica um pouquinho fosco, tá? Gente, eu não vou colar isso aqui porque ele, ó, ele fecha bem, tá? Eu não vejo necessidade de gastar cola pra isso, tá? O que nós vamos fazer agora? Vamos pegar um pedacinho de EVA, um pedacinho mesmo, ó. Eu tô usando esse EVA aqui, tá? Mas você pode usar o que você tiver em casa. Se você tiver daquele simples, faz desse jeito. Se quiser um pouquinho de brilho, passa o esmalte no EVA também, tá? Sem problema. Esse tamanho que eu tô usando aqui, 5 por meio, tá? 5 assim e meio aqui, tá? Então, vamos lá. Vou usar a cola instantânea. Cortei aqui um fio, é fio encerado, tá? Que eu tô usando. Mas você pode usar o fio que você tiver, fio de sisal, fio de nylon, tá? Eu tô usando esse aqui. Cortei 15 centímetros de fio. Vou dar um nó aqui, tá? Eu vou colocar a cola quente aqui pra esquentar, gente, porque nós vamos precisar de cola quente, tá? Aqui, você vem com um pinguinho de cola instantânea, tá? Só um pinguinho mesmo, ó. E aí, nós vamos girar, tá? Cuidado com o dedo, porque isso aqui cola. Cola que é uma beleza. Tá, só enrolar aqui um pinguinho no final. Quase que meu dedo colou. Vou só acertar a ponta aqui, tá, gente? Pinguinho de cola, escolhe o lugar que você quer, ó. Aperta um pouquinho, tá, gente? E aguarda. Até a cola aderir bem. Agora, gente, já tá colado aqui. Vamos colar um lacinho, tá? Fiz esse lacinho aqui com essa fita, ó. Cortei uns 15 a 20 centímetros, tá? Fiz o lacinho, mas faz com a fita que você tiver aí, tá, gente? Se não tiver uma fita desse jeito, dourada, bonita assim, com arame, faz com fita de cetim mesmo, tá? Já tá quente aqui. Vamos colocar um pouquinho aqui, ó. Ó, apertar bem, tá? Gente, não pode esquecer de forrar a mesa, tá? Porque esse verniz aqui é bom pra manchar a mesa. Pronto, gente. Agora ajeita o laço, tá? A ideia é bem simples, mas eu espero que vocês tenham gostado, tá? Obrigado pela companhia e até o próximo vídeo.